gave thanks to the Holy One. Give thanks because He's good, Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Tata, we mean that. Nós te agradecemos, enviamos, porque todo o nome enviamos, danke aqui, Senhor. Enviamos, danke, danke, e de verdade, verdade, danke, vamos sábado. O sábado santo, Senhor, conosco, sim, com a presença. E conosco, Senhor, algo meio do Espírito está guiando o nosso dia de novo. Danke, de dia de descanso aqui espiritualmente e também fisicamente. Conosco, porta gozoso e por glória de tua presença, Senhor. Anche un via masco, ma dopo la parola, nella nostra bocca, nella nostra mente e nel nostro corazon, la sede che non possiamo instruire cada di uno di noi umani con un mensaje di fortaleza che da imanos cada uno nel reino celestiale. Anche per il mensaje forte di antemano, non sta agradecendo nel nome di Cristo Gesù. Amen. Mio hermano, feliz dia. Luce sabato, andiamo ad attendere la canzone anche che fala Javeron che vai dare come un speciale. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Ainda nós vamos seguir com a segunda parte. Não era uma missa romana de dia passado. Nós vamos seguir com a segunda parte e a oração de Jesus. Então, o que é para nós pagar tempo? A oração de Jesus aqui não está como simplesmente uma declamação, pelo o qual Jesus está sendo aqui na está intercedendo para com seus discípulos, intercedendo para com seus mestres, intercedendo para com o crente. Ya? E ora nostro papi intercediendo Paco su mes, insomma, questa tem dos roles che tem quasi a cumplir con il mondo. Quedando divino, però dentro del corpo umano, questa va a estar un pecador mescoso con cada uno di noi. Off e porta va a estar un pecador mescoso con cada uno di noi. L'unico cosa è la obedecer a tenere duro la parola di sua tata. E quella risultata è salvatore divino per cada uno di noi. E non sta me por, mi hermano. E sa che tengo un incoraggiamento per me, per cada uno di noi. Non sta me por. Ora con noi, mira che parola da bisogna noi, come noi stiamo a cielo, non sta riparato con cada uno di noi. Por. E solamente noi stiamo a tendenza di poi pensare e fare algo differente. E di más che aceita bene da nostra mente. Que nós temos que estar brinquei todo dia de novo, talvez seja todo dia de novo nosso trabalho de oração, todo dia de novo nosso pedir presença de nossa tata. Passando aqui, Senhor, por meio do seu Espírito, Awe, dona nossa palavra todo dia de novo, tanto que nós está assim, obedecer a palavra está aí para nós. Na Cristo, corta aqui que o Cristo assim, não dá por nada, Cristo pensa nós, cuevo cruz, segui-me. Cuevo carga na seguime, cuevo pensamento na maligno seguime, cuetura e costa muito cansado de vida seguime. Anto seguindo Jesus, que nos vai reparar, ture carga na com nos tiriba nos lomba, costa muito cansa nos mente todo dia de novo, seguindo Jesus, tap, nada cai atrás. Agora vamos mirar para trás, você diz, mira com Jesus ela camila que costa que cai. Guapo, bombira vai para trás, vai com ela, para bombira pilar de santo. Segui para adelante, então você vai reparar com glorioso vida da pira, a hora que acaba a cara de terra, para nós vamos encontrar o Cristo Jesus na sua próxima vinda. Essa aqui, pelo qual o gente é parte aqui de oração, Jesus está bem, para
sino que nos como creyentes, nos como discípulos, nos ave por comprender para llegar vida eterna. Ante ahora nos mandaren de palabra, me dice, va de parte que un rato, sí, nos va a un rato, para sino que nos por bimbeak, den e parte aquí. Entonces, ¿qué te va a pasar ahora aquí? Bota bem mira, lo qual cu nós também seguir com ele. Jesus aqui não está interceder para seus discípulos, né? Me acabei de saber. For de Juan 7, versículo 6, até o 19. Está se oração para seus discípulos, não? Então, eu aí, está começando avisando, me a manifestar o nome na ende, não com boa dunami for de mundo. Dibo nan tabata, ibo adunami nan, inang awarda bo palabra. Esta bonita nan. Paga kinana mi roman. E echo ku Jesus ta asi orasyon aki nan bisando, tata mi a manifesta bo number na ene nan ku adunami. Kiko ta su number? Jehovah Dios. Yahweh, Dios ta salva. Ha? Anto com Jesus a manifestar o nome de sua tata, bota agora em Marcos 12, versículo 29, ela pisa na hora de um papo com ele, com três contas de mandamento, não? Anto aqui não está botando um fariseu, não? Com a Bini, pera, ela Bini, como ela mira com Jesus, está botando um clever na sua pensamento, está pisando, como que vai vir fariseu, não? Aqui também está com a nossa escritura. Pero solamente andava da tuice palavra de Deus. Ante la mira cu Jesus estava tau pisabi di lo qual che la porta ambalota di ta akiri. Ante ora tabi ni se Jesus ando bin pun trento. Jesus sali bisanan tende ki Dios no ta un Dios otin. Ando de Isaías 64 versículo 8 eta cumpli cu lo qual cu Jesus ta bisami a manifestabo no ama na ene nan cu bo adunami. Ta Dios aduna a Jesús e discípulo nan e creyente nan mundo pa e por iba e palabra de mundo ando pasinene nan por aquere nenje ku otra palabra mundo completo creación taba ta di Dios e la compartie ku suyu ando aquí nan de Isaías 6:4 bota mira mes un cos que men aquí nan da sei mita bolivisa rumana ami miti hopi gozo. Hope e gozo mês de meu coração, a hora que eu me vira um persona que está estudia, abre minha Bíblia, minha mesa, estudia, busca tudo coisa, me está assim contento, passou uma missa com nenhum gente, não pode vir, me empapia qualquer loucura, me promovia na minha cabeça com outra coisa, que me mostrava se é mundo aqui, está assim aqui, botim, coisa, não, meu irmão. Me está roupa e contente para somba tudo o qual me está botando busca na contesta. Riba me pergunta na minha vida, não tem a palavra de Deus. Ante você sabe que está semi-contente do dia de novo, entende? Isaías 6:4, versículo 8. Mas agora, o Senhor, a bota nos data, nos eclei e a bota nos alfareiro e nos tur da é obra de bo man. Então, de como eu posso saber isso aqui, passou uma roupa e via. Ora com ele não vai com ele, lá nós vamos ver Isaías 9, lá nós vamos ver sobre o que Jesus está a Deus, ou aqui está passando aqui. Esta visa aqui não tem Isaías 9, está com ele aqui na minha delante. Então, esta visa passou para um Yuanance para nós, um Yuhomber está donando a nós. E o governante lhe daria seus fauder. Seu nome lhe dá consejero maravilhoso, Deus poderoso, Tata eterno, Príncipe de paz. Lhe não tem fim na aumento de sua governação e de paz. Riba o trono de David e riba seu reino. Para estabelecer saque e manter com juízo e justiça, fora de tempo e para sempre. E zelo de Senhor de exército, lhe hace o saque. Essa aqui é o susto para que me indico me a manifestar bom nome na ene não com bo adunami Deus adunei ene não da pesei esta pisa o nome da dunar na nós
Dios amanda su yu pa cada un que quiere no va a perder. Un yu dunana nos pa medio de tata anto turcos e ori ku tapasa zoizo over na yu tapa se le porta un tata eterno pa yu nan akibou. Mas agora nós vamos mirar que com o que me andi mais claro e completo. Vamos ver se a palavra de Deus não está falha conosco. Ok, versículos 7 e 8. Promete que sua hora a chega, você acorda? Jesus está em oração agora. Não é essa que tudo que vou adunar-me está bem de boa. Mas sobre a palavra não que vou adunar-me, me adunar-me. E não a receber e a compreender de verdade como a sali for de bo. E não a querer que está a bo a mandar-me. Prometo que sua hora chega, sua morto na cruz, Jesus a revelar sua tata na sua discípulo. Como? Para medo de sua palavra e hecho. Tudo o qual Jesus estava a papia, raça e bisa, estava também de sua tata, ela comunica o mensagem de sua tata na cada de nós. Então, está pensando para receber. Se me cuide, eu sou rapaz, o que me põe é bom. Juan 10, 49, entende com Jesus está dizendo isso aqui. Para sobra, não está com minha autoridade, minha papia, mas é tata com a mandar-me, a donar-me mandamento. Kiko para pisa e Kiko para papia. Me está seguindo. Juan 14, versículo 10. Boa nota quere comida de etata e etata de mim. E palavra não comida pisa boso. Nota papia de mim mes. Mas etata que está viva de mim está assim. Su obra não. Eta si su obra nan queremi comida de tata e tata de mi sino quere pa motivo nan di obra nan mes va comande anda obi bia en anda pata que e tipo di versículo na aqui son anche manda un propaganda pa dilanti pa se mi bisava mere ta tata mes ta iuta iu mes ta tata aqui nan Jesus sta splicabu e unidade é unidade divina que tem entre E e Tata. Essa é a vez que explica aqui, para a gente por compreender. Então, nós, com nossa mente não finito, temos que ler, estudar, conhecer e compreender, para nós por saco em verdade, eu e Tata são dois diferentes ser. Me tem um cita mais, como a área de espírito de profecia, me acorda, me está mandando, me está volvendo a mirar com a mensageira, está mostrando que a tata e eu estão a ser diferentes, mas sim em unidade com o outro. Dois ser diferentes, cada riba seu mês. Vai comandar? Então, Juan 15, versículo 15, e não está bizarro. Mi no te llama por su esclavo más. Pa sobra el esclavo no sa que con su chon ta hasi. Ma mi a llama por su amigo. Pa sobra turcos que mi atende de mi tata, mi a participa na boso. Queda de mi manera mi ta den boso. Para con un sacante cantica nai. Então, Jesus está para a piscina de su, e um não também para somba. Essa aqui significa é unidade, não cuente quem é diferente de Jesus. Imaginava a inteira nação de Israel, está de Jesus. Já? Ora, cada de nós está Jesus, está. Que está, hopi, hopi, eu de Deus, hopi, Deus, mas na mesa e a minha hora aqui, tinta cana, vai, ronte, que tu vai. Deus, ora que está para a pedir, mita de bo e bo de mim, é unidade que tem entre a tata e eu. Então, nós está cante, cante, cante aí. Caminho de Jesus também está dizendo, se nós está dentro de e está dentro de nós, turcos não obra para bom. Então, está para a bini e alabança aí. Queda de mim, maneira mita de bo so. Queda de mim, maneira tata de mim. Vamos entender? Deus, nós está cante com aí.
Ando nostro be inca otro cuore non scapito, insomma, a trove nos talaga un gruppo di leader o pastor nan kuke iba nos a na ruina na fierno como men un gruppo di charlatan tapisa nos ki conos tin quasi per nos mes notabile palabra ando pa mira ta ki te voluntà di Dios. Ok, aquí na nostra 30 e ora versículo 9 y 10 ya tapisa nos sine ki mi ta pidi panan. No está para el mundo me pide, sino para esnan cubo adunami, para soba ta dibo nanta. Y turcos que ta dimi ta dibo, y dibo ta dimi, y mi awardo glorifica dengan. Va mira trobe unidad de Dios y yo. Turcos que ta di Dios, ta di Jesús, para soba señora donele tur e autoridad. A homem debe saber san algo. Copia de no para ti, para ti no ribache. Pues saco ahora con nuestra lesa de Marco 10:2, Marco 2, versículo 27 con 28, con ahora con Jesús, está papio, con el discípulo, la empleo de fariseo, no con vini, está acusé, acusé, a través de la vista, con Señor Jesús, está hasta Señor de sábado. Entonces, vivíamos, está buscando el versículo para nos por. Explica essa aqui of the Heavenly Salvador que está de Deus e não então é também tá batendo criação pois é também ajuda Senhor cria sábado etc. Aqui não é tão mais simples, meu irmão. Se Deus aduna Jesus tur autoridade, então aduna Jesus tur coisa, então aduna sábado. Que me di automaticamente esa que está así Jesús Señor de sábado. Pensé, vos te dices pensé, por un man arondine. Así de simple está. Aquí nada de novena en versículo 9 y 10, ¿no? Jesús está así oración de un grupo específico. Están con su tata a doné y a recibir la palabra, a recibir Jesús. Turcos está dimi. E turco está dibo. Turco escuta dimi, está dibo e dibo está dimi. Tá te ajuda a compartir a glória. Então, Miquelesa, promé Juan, promé Corintio, aqui não, para nós compreender algo. Compreender algo, hobby bom. Promé Corintio, 3, tem de Kiko e Tabisa, nós aqui não. Na versículo 21. Já? Versículo 21, da bisa nos, así na anto, no laga ni un gente gloria den gente, pa sobre tu costa pertenece a boso, sea Pablo, of Apolos, of Cefas, of el mundo, of vida, of muerte, of costa presente, of costa en cotabin, tu costa pertenece a boso, y boso da pertenece a Cristo, y Cristo da pertenece a Dios. Así na simple está, mi hermano. Ya, Dios está cabeza de Cristo. Cristo pisa con su tata está más grande con él. Dios está cabeza de Cristo y Cristo está cabeza de nos. Dios ha pasado autoridad para Cristo. Cristo ha dado nuestra autoridad para nos ir a la palabra, proclamar el reino. Na es un anco no conoce a Dios ainda. Así de simple, la palabra de Dios está queda. Mi nota cansa de visa, mi hermana, es aquí. Ya, versículo 10:1 y 10:2. A mí no está del mundo más, mas sí, no está del mundo. Y me está bien cerca de vos. Tata Santo guarda en el nombre, el nombre que vos adunami, para no estar un mes con nos. Mientras que me está con nos, me está guardando en el nombre, que vos adunami, y me guarda en el y ni un de nos no va a perder. Com exceção de eu de perdição, para a escritura guardo cumprir. Meu irmão, versículo 11 e 12, Senhor está pedindo, tata, para guardar em seu nome. Seu nome Yahweh, ora que me se la guarda em Yahweh, que significa salvar, esta guarda em boa salvação, para sombra ora que Jesus está batendo, para guardar em seu nome, que significa Dios te salva.
Essa aqui está a identificação de Jesus, o nome. E mientras este aí não está guardado, não está protegido em Jesus. Agora que ele está vaiendo, Deus está pedindo Tata para Tata proteger de seu nome, de Tata mesmo seu nome. Está pensando aí, agora com Jesus está assim, a nossa oração, está pensando nós, a nossa oração assim aqui, a nossa oração na Tata, mas para meio de Jesus. Para seu nome, está significa Deus está salva. Vai compreender que nós estamos fazendo oração na Tata, mas para meio de Cristo Jesus. Quando está a coisa aqui, Jesus está explicando para nós por compreender algo. Bem-aventurado, Jesus está lendo e está compreendendo a Escritura de verdade. Então, aí, a maneira a Escritura, a ordem cumprir, para o qual o Tata aduna a nós, foi o princípio, avisa nós que tem passa. Mas o papo de Gênesis 3:15. Vini arriba de Isaías, de Jeremias, de todo el profeta, de con Dios, para explicar con Salvador, de Vini, que tengo mi muri para nos, el oro traicionar, traspasar con lanza en su costilla, etcétera, etcétera. Entonces, aquí, ahora está papi de Judas y perdición, el resultado de Judas, ya con traición. Ese no se pasó, si me han pasado, dos si me han pasado, ahora con la. Anunciate que son quien te va a traicionar. Entonces, el resultado de Judas aquí. ¿Qué me han dicho? Guau, mi hermana. Y la palabra de Dios aquí me da por la vista, mi hermana. Está muy simple. Está nos necesario para nos por así. Es lo cual no, Dios está avisando. Aquí nada, lo que me pone con for the versículo 13. Vini abo mita beleza esta bisa ma awor mita bin cerca bo e é costa aqui mita pape de mundo pa nan portin mi gozo completo den nan mes que me andi ora co Jesus abini den mundo aqui pin pape ture palavra na aqui pa cada ku quere ban salva no vai perdi ban salva quere Jesus anto ordo salva. Já pensei esta bíblia assim aqui. Para não por ti me gozo completo de um mês. Então, o que é o resultado? O discípulo que é o resultado. Isso não é o gozo do Senhor completo de um mês. Já pensei, Jesus está assim, oração específica aqui. Não, para não. Me aduna não, boa palavra. E mundo a odia não. Mas mira aqui. Mundo a odia discípulo não. Santa bota aí, a palavra de Deus. Para sobra não, nota de mundo. Mesmo com a minha nota de mundo, minha nota pedido para sacar não fora do mundo, mas para guardar não de malvado. Aqui na hora está papo de nota parte of, não me comecei aqui na ponto número 1, para mim era tempo de ter o mundo. Mas o meu amigo Cuba nos tour, fisicamente nos tour de ter mundo aqui. Tudo o qual está passando no mundo aqui, está chegando a nossa orelha, está chegando a nós, senta aí com nossa mira, já, nós voamos, anda a mira, nossa orelha, anda a tende, e anda bem conta a nossa orelha, etc, etc. Já, nós turta de mundo fisicamente, que mesmo nós estamos movendo, já. Ora, esta papia de que é nota de mundo, para a pessoa me avisa, é outra da de mundo. Ora, esta papia dita de mundo, número 2, de mundo, de mundo. E de mundo, que não dá assim, não dá obedecer o sistema que o mundo está traindo com. Que me diz, não dá vai dentro é patrão de mundo aqui. É o qual que o mundo aqui está gostando assim tanto. E a maneira agora que vou atrover, vou estar não está quieto para fazer sobre o assunto de vacuna, Kiko, booster, etc. Então, não mais que Kiko passa com mostra ele aqui, que ele tem costas com nota clop. Não precisa entender, até nós todos, se até nós aqui da bombom que é santa, mesmo esse Kiko. Isso aqui está um parte de lo qual que está sucedendo agora aqui. Que me diz, tapar de maneira, é hora de estar dentro do mundo, vou estar dentro do patrão do mundo que está dentro. Tudo o que o mundo está assim, vou estar assim.
Ata c'è l'una or, a trovare un di ecosan di mondo, ya Valentine Day. Nanda quel dia, na abin con un assunto di Valentine Day, ta bini mucciante come in school, piscina, corazon, tuna rosa, tu vuoi tipico il loco nei, non sta basic con epa, somma, nos, opi di nostra di e mondo, nostra parte di e mondo, ya. Non sta in il mondo solo, però non sta in parte del mondo. Tutto ciò che ti non sta mai con noi, non sa, ai, è questo problema, viva libero, se ora bisogna viva libero, non sta interpretando vivamente libero, tutto ciò che non sta in stasi. Però trovo, non sa, un dos, tre settimane passate, ma non abbo, è parte di Gesù stasi orazione, ya, di Matteo 6, camminando con la pidi, Gesù stasi nasce orazione. Nós que chama Deus nos tata, chega na rodia, vai na rodia, me tata botar de gelo, é mais bonita, pero bom tá comportável como eu, bota quieto vai, tá dry com a coisa de mundo. Então, para compreender esse sistema que mundo tá dry, mas põe Juan 5, versículo 19, me tá dizendo na boa, é versículo 1, bom mesmo ler essa nada depois, para comprovar, que como que mostrava, ora vou com Juan 5, versículo 19, tem que Jesus avisa. Jesus contesta e avisa, de verdade, me avisa a vós. Eu não vou fazer nada disso mesmo, senão algo que esta mira é tata hasi. Para sobretudo o que é tata hasi, eu também estou assim mesmo coisa. Que me diz que Jesus está assim, está imitar su tata, está así lo cual que tata está así, está así lo cual que tata bise, y tata está así, ese Jesús está así. Ejemplo, él obedeciendo su tata, ese Jesús está así. Entonces, está contrario de lo que el mundo que está viviendo con él. Si el mundo que está viviendo, ay, pero es que hay un problema, dal bye. Entonces, ahora que está teniendo que atropellar, obvio, hay un viaje que está viva, para que no está realizado con una hora para otro. Cu vacuna non ti mai dà la bow, però non ti pisa non cuo sin vacuna in de bucai. Ya? Non ti vacunavo mi staff, non vacunavo mi staff in de cai. Però non ti pisa così, cu vacuna è da allargare vita, a ta baina qui. A volta vacuna da allargare vita di gente, no Dios. Che mi papà comprende che cu è nella chita base con un via mas. Anteori Juan 8, tende che cu è ta pisabo. Ya? Gesù sta sigui papia. Para compreender que esta é sua tata, esta escuta, sua tata está obedecendo. E a vontade de sua tata está cumprindo com ele. O que mira a tata está assim, está assim. O que entende a tata está assim. A tata pisa e assim, esse é a meta pisa e assim. Já? Então agora, esta vai entender mais leu. Esta pisa não. Pensei Jesus a pisa o dia não é que estava a querer dengue. Normalmente andava a querer dengue. Mas mire, se você quer queda de mi palabra, vos está verdaderamente discípulo de mí. Y vos lo conoce es verdad, y es verdad lo hace vos libre. Mi hermano, solamente ahora conoce a Dios, conoce a yo, y se lo hace nos libre, pasó a nos lo cumple con voluntad de Tata, cumple con voluntad de yo. Nada más mi no tiene visa aquí nada. Mi te sigue. Paso mi vai pisa algo, pa tami pisa algo, asa robia sa orki. Bam. Versículo 17. A versículo 16. Nan nota di mundo. Mes cos cu ami nota di mundo. Ta pesei, Senhor, santificana de verdad. Bo palabra ta verdad. Mes cos cu boa mandami de mundo. A mi também mandando no mundo e para não me dar santificar a mim mesmo, para não também porta santificar, tem a verdade. Santificando de verdade, para sobre a boa palavra da verdade. Não está voando apartar a minha irmã, santificar solamente seguindo Cristo e obedecendo a sua palavra. Para medo de fé, que dando leu, for de e patrão de mundo aqui. Maneira de dar nele em Juan 8, 31 e 32, como acaba beleza agora. Promete Pedro 1, versículo 22. Tá, é resultado de ora que nós está obedecer a palavra de Deus. É resultado. Já? Então, tende com esta visa nossa,
para nosotros comprender, mi hermana, ahora con nosotros sigue Cristo a pie de la letra, ya vida va a comenzar a irnos bien. No va a ir a que vida materialística. Si va a ir a que está dando palo, entonces va a pensar, Dios no está bien. Luego va a ir a que material, va a irnos vida de para dentro. De para dentro costa comenzar. Versículo 22. Como que tem obediência na verdade, posso a purificar. Entende aqui? Posso a purificar por sua alma para amor sincero para que o humano estima outro ferviente de coração. O pelo humano está pensando que está estimando. Agora com minha pai fora de rádio, mas pensar que a verdade humana está estimando. Mi nombre estaba en la radio. ¿Ah? Después, como comienzo a explicar, yo tengo aquí, todas las cosas comienzan a manejar más bisabos. Ahora, como comienzo a explicar, yo tengo un concepto robusto de parte del Espíritu Santo. Mi stop en la radio, yo stop a mí con un amigo, un brother, de la palabra de la iglesia. Se tem amor com tanta bisabo com nantim, anto dado momento, hasta na stop de mencionar meu nome e minha família na rádio de e saludos. Era humano aqui, tanta bisabo, tanta estimabo, nantim bom na coração. E tá querer verdade, nantim bom na coração, ou tantim minha na coração em verdade, para não buscar-me para bater, para não buscar-me para matar, para não buscar-me para perseguir, para só manar ele. Passe a palavra e ronda de Herman aqui, na tua igreja. Né? Então, aí, não está apontado que dia vai estar bem em igreja. Mas é Herman aqui, não mostra a nossa capa de quem não está. Então, eu pensei, aí, agora que Cristo está papo na final aqui, não. Ele avisa assim aqui, mesmo que eu vou mandar-me dentro do mundo, Deus manda Jesus dentro do mundo fisicamente, Jesus agora apartar, santificar, apartar por um propósito. Então Jesus avisa aqui, mesmo que eu vou mandar-me dentro do mundo, a mim também mandar-me dentro do mundo, já? Passou mal tudo que mire tá assim e também tá assim. Agora que não se acaba de ler essa hora. Já? Tem o seu coração. Então tem de qual Jesus está acabando. E para não me tá santificar mim mesmo, ela agora santificar, ela apartar seu mês fora de costa de mundo, me sinta assunto de quente carnaval. Ah, me sinta cansa minha cabeça com o Valentine. A mi no estaba ahí, ten cuenta que mi anuncio de diciembre, celebrarme de paso, te sé de pasco, no. Jesús no puede celebrar algo que no crea, que no bien con él, que te trae confusión, que te lleva a mal gusto, a problema. ¿Va a comprender? Entonces, él aparta su mes, fue tu recosta aquí. Entonces, ¿qué te dice aquí? ¿Qué? Para não santificar a mim mesmo, para não também porta santificar dentro da verdade. É verdade que ela cresce dentro do mundo aqui, obedecendo sua tata, mira, e assim tudo o qual a tata está assim, está mira assim, e se está aqui para nós também assim, que me diz que dando dentro da verdade. Não me dar verdade. Ai não, pero Valentine diz, me dá me mostra amor. Qual amor pode mostrar? Seguinte dia pode que está batendo, não? Qual amor pode mostrar? Ora pode stop de papo com o humano. Qual amor pode mostrar? Ora pode quitar seu nome fora de saludos não celestial da igreja na rádio. Amor pode chamar e coi que tu vai? Qual amor bota duna por humano, se bota mira por humano está conversando com outro humano é, para assumir que tem algo que é humano é. Esse aí bota chamar amor, estando um mué, irmã de oração.
Ese himno se llama Amor por Humana, Have a Heart. Entonces, ese himno, el resultado está hopi de nuestro humano. Nanta hari cubo sí, pero timbo na corazón. Ya, na nota lúbida, na no que entregar, na no que reconocer con tanta robes, na que bati abo, para no salir boom. Ese es nuestro humano. Ya, entonces a mí, mi no tiene ningún problema de pisar, es verdad, manera está con cubo que bota tu mí. Pero lo man aquí, un camino de parar. Porque mira, el sábado de aquí. Sábado, ¿no? For the creation, Dios ha santificado. ¿Qué significa santificación? Trobe, Señora, aparte. Pone aparte. Para gente por comprender que el día aquí está un día especial. Pero para comprender el sábado, pues tengo que comprender Dios. Conoce Dios, comprende Dios, viva Dios. Gente no puede mirar a Dios, pues anda así que sin pecaminoso, anda quima. Dios manda su yo a vos, para gente conoce Jesús, comprende Jesús, viva Jesús. Es más, sigue Jesús a pie de la letra. Cuando Jesús está avisado en Juan 14, está ahí. Para preparar un lugar para cada uno de nosotros que quiere y a recibir de nuestro corazón, para nos van viva junto con él. Ahora el humano ahí, con la papia malo digo, te estoy saludo, ¿no? ¿Ah? No te mencionaba el nombre, te mencionaba familia de la oración, nada más. Entonces, así es un medio social, un medio público, está en la radio, y no te sigue vos ahí, y no te quiere. Como santa romana de verdad para romana, pues quiere que anda quiere cosas, pues no te quiere que en anda en bosandor basta rato caba. Ten vista de gente, no, no se pretende marcha tanto cosas. De momento que santa se cosas, sa que te problema santa olvidar que tiene un Dios. Entonces Dios ahí, la lleva santa que una cuenta y razón. Ahora que le haga juicio na suyu. Suyu está escrutinando, mira todo lo cual vos anda bien con él, ya, para medio de su espíritu. Pero vos anda bien radio, para pequeño país, sí, que Dios está santificando, le haga vos Espíritu Santo y ayuda a nosotros en este momento aquí, con nuestra bella palabra, con nuestro bella Kiko. Vos está como un modelo, vos anda bien con él, un modelo. Dice un modelo, legalista, ¿no? Pero realmente, de una de Dios, Santi va a decir, hópicos, o sea, ya que nada, hópicos. Entonces, a mí sí, me está visa y cosa, claro y respaldo. Pasó una palabra de Dios, te dice, y mensajera como Santa pretende, también te dice. Pasó una de como te dice, mensajera como Santa pretende, pasó una hora, que te combinó, Santo bisabo el mensajero bisa tal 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 cosa. Ahora vos sabes mira cómo el mensajero da algo, sabes que es verdad, vos sabes no está queriendo de enje, vos sabes por modo de drive cosa. Pero nos no, tapa sí, nos voy a buscar el original, anto nos tienen, nos está estudiando, anto nos sa que el mensajero aquí promete que el amor y el amor entre cosas manera me está. Ahora que el amor y abinta cambia su palabra, anda a ver, brúa tu cosa. Anto pa gente quiere, no, el mensajero aquí entra que me ha desagüe, so aquí está visa aquí. Tapes ahí, baby, está visado. Es palabra de más seguro con nos me setín. Temes un buque de Pedro aquí, carta de Pedro está visado, está es palabra de Dios. Pues así con, pasó más gente, na, a un día también está cambiando palabra de Dios. Na, vengo y en baby, o aquí tiene baby pa gente muy. Tem baby red letters, tu na linha letra corá. Que me andi, ora vou visar me coisa aí, lo que vou mostrar me. É letra corá não paga tino riba não, pera preto não orico não. Que coisa red letter Bible tá visando a mim. E parte não corá, marca não, que me bota mirando tur, tem um par de blaches que me junto na corá, é preto não orico não, não tá visando nada.
ang doktrina ng Bible ng aki, tapos na buhay perdi. Tapos ay meron mang, wako po timo Bible, studia po Bible mo mes, no ba'y buskay yung Bible pa hindi mo eh, yung Bible pa mucha, yung Bible ang red letter, yung Bible ang, awar ki po timo pari Bible lang ta, anyway, ta yan number din. Yan number din yung Bible, para mi mo sabo, e Bible, kita sung e Bible, etc. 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 Ya? Anto, ora ko nando na bekos na aki, nando po explica mo nada. Ya, nando po explica mo nada, baso ma, e palabra anda con Deus, ya, for di e palabra original. Da pese, me comisa studia, Bible ebreo dami, pa mi pora comprende, precis ki comita bese con e. Si non lo awe, lo meno ta aki nada, di bandi palabra ki tampoco. Paso Bible, ta hopi serio, nello cual ku eta mustra nos. Wak, e cosa ki ta trata di vida of morto. Ya? Anto ta pese Jesus sabini, ten carni, aparta, pa mustra nos e palabra di Dios, manera meseta. Te ave, ora mi cuore costa anche, pas ora vo penso più profondo, a mita un persona ku mita e hopi yammer, ku Jesus amor, mas agora me também lota tem chance de mirar a cara inteira. Pero esperança doce com mitin, ku Jesus também anchor, da pa sombra ela bisami de palavra que tá bem bem me buscami. Anto pa em bebi baqueta tanto. E sei, também angelo tur dia de novo. Ku un dia, anto pa sa misa, ku anche conosco como yo Dios sa ku e momento ta llega ku Jesus ta bini. A mí lo gusta, lo mía es great y sorpresa, verdad. Ya, entonces, va, esta va a ir soso de Yesini. En la escritura te mostraba que ahora que Jesús viene, esta va a ir que yo piende fuera de base. A mí no que te ir que mi fuera de base, pero me sabe que lo mío no sabe cómo lo tengo que reaccionar. Pero ele vai com o piende foi base, passou uma tabuora aqui, não está vivendo de juízo. Então, cada uma, né, uma bisabo, de era humana aí, que trata a gente mal, fora da igreja, papia costra e bolomba, pretender de estar oração no lugar da rede, não está assim, que está bom nome fora de rádio, não está mandando saludo mais para bom. Então, assim, maneira como se fosse andar mais rumando, bem pedido friend request riba Facebook etc etc a mim cosmita pode pisa um hermanita como estava dando na lesson school amando um link para mim anto mostrami turene nan como está mira turene nan kota wak mi ora mi te iba palavra anto mi mira turene unico cos que mi nota asi mi noti nivel na coração de sentido negativo. Tapi sei, mi nota worry, quem mira ou la que mira. Para mim é importância, tá? É mensagem que me trouxe para adelante aqui, para humano por captar. Para somar tem hope, que te chama na mesa evangelista, tá papiando hope, loucura, donando Jesus uma outra unificação, donando o evangelho uma outra unificação, pero si está papiando constantemente de profecía. O papi de profecía de Yahweh de mañana. Si vos no tienes a Dios correcto, vos te vas a menos perdí que son algo no conoce o que está arrogante, que está rechazar la palabra de Dios. Y te voy a avisar, no marca mi palabra, no. Marca es un que está para de la Biblia. Entonces, para comprender cosas que vos lees e carta nan di Timoteo. Ando vado a comprendere chi come che mi hanno di cubo. Passo a Timoteo, ti un cammina, e da asta pisavo. Dammi di una becchi, qua. Se mi pisavo, ti ho piende, l'anta papi ho più cose, l'anta pretende ho più cose. Da di una becchi uno, per bom mese lesa Timoteo, sì. Conta pa ami ti incu, di una becchi tu le costan, eccetera, eccetera. Lesa Timoteo, bom mese, anto mi ta cabele pa bo mira chi che ta bisavo chi na tende tende bom na versículo 6 e 7 di secondo Timoteo
3, ito bisabo. Pasobra entre nang ti esnang ko ta drenta din kas ti famiya ita iba como kativo no enan debil. Carga di pika, lastrapa varios mal deseo na. Sempre siando, tende or, sempre siando y nunca capaz pa llega na conocimiento di e verdad. Nanta sempre ta siando. Nanta pa pedir el león. Nanta pa pedir leopardo. Nanta pa pedir besta de salifela man. Nanta pa piano di papado. Ta papa se saki, ta quete se sei. Sito na Roma, na Persia, ta aquí. Nanta pa pedir coi. Pero na nota llega na conocimiento di e verdad. Sabe con? Pasó más de cosas con anda papi, anda queda mezcla error con verdad. En la que está teniendo cosas, anda meta guardia llena con error y verdad. Den el book y di, deseando toda la gente, me voy a buscarle, más le sé el book aquí, anda tiene un camino con anda mostrado con físicamente. Ora con anda celebrar un día fiesta nai eu di una fariseo nai que anda batasi anda batati manera entero un coste un fontaine anda anda laga agua corre pretendiendo que ta agua ril pero no es un banda agua ta baixa e otro banda vinha ta baixa anto e coita mezcla pasina que en por turpo llega na por a bebe anto que mostrava que nanan em essa queira te explicar o que ora quando anda se coi, anda vai também escrever verdade, com erro, que me é bem a representar essa ciência falso aí, que também escrever de ciência verdadeiro. Então era então entrar na mesa evangelho, então anda partir, talvez anda tá ultra a e gente não é pueblo, é multitud, e talvez agora com isso usa como isso para que multitud, isso aqui também passe, é multitud tá vai estar cerca de te ora con anda batawar usana cura salvar ya coi come etcétera etcétera manera resuso como esa papi verdad bisan kiko tapa eso sude ta ecosei con anda batasi ei quien en anda batamira apone quien en aquí a hui by for Jesus ante discípulo no so que tanto yo Juan abisele na ama Jesus apunta nan por santa ambelo bai tanto Juan Juan no Pedro anche do forza abisele a contestar um da outro nosso no bairro da cerca de Jesus. Vai com onde? Tata, eu me ainda nos agradecemos um dia mais com a nos por a direita de parte também da com boio a sua oração para sua discípula. Nós está considerando os meus aves, Senhor, um de boa discípula. E está pensando também que também as coisas que boio no Senhor Jesus Cristo seguindo a pé da letra. Nós sabemos que o mundo aqui não está fácil, mas nós está pedindo, Senhor, guarda-nos também de malvado, larga-nos por si iglesia, Salmo 91, que está por luna, nossa proteção maximal de tudo o qual está vindo de nós caminha. Mantenha-nos firmes, Senhor, larga-nos fé, siga aumentar e siga crescer todo dia de novo, para ser que nós por assim, o qual está agradecer a Bo. Tudo isso aqui não nos agradecemos em nome de Cristo Jesus. Amém. Meu irmão, nós está aí, começa a ter uma água ducha que foram, agua está cayendo aquí arriba en el dame. Nos estoy preparado para nos van cerca de nuestro hermano. Turcos, bon, Dios bendiciona a nos cada uno en el nombre de Cristo Jesús. Amén.